Você já está se preocupando em como guardar o leite, como estocar o leite materno para continuar a amamentação exclusiva do seu bebê? Ou então, se o bebê é um pouquinho mais velho, conseguiu aí uma licença um pouquinho mais estendida, mas mesmo assim precisa fazer o estoque de leite materno e quer saber como fazer? Então me acompanhe nesse vídeo que eu vou te contar, passar um passo a passo de como fazer, o que você vai precisar para conseguir fazer uma ordenha legal e um estoque legal para o seu bebê. Meu nome é Daiane dos Anjos e este é o Manual do Recém-Nascido. Antes de tudo, para começar o estoque, você vai precisar de 4 coisas. Primeiro, acreditar muito em você e no seu corpo. Isso é muito importante. Segundo, ter os apetrechos, o que precisa para fazer essa ordenha, para guardar o leite, fazer o estoque. Terceiro, treinar o cuidador, quem vai cuidar, como é que você vai oferecer esse leite. Como é que vai dar, né? Tem todo um cuidado com o leite materno, porque é um alimento vivo, né? Ele não é pasteurizado, ele não tem nenhum tratamento, então precisa de todo um cuidado para oferecer para o bebê, todo um manejo. E também, por último, começar, né, o estoque, que é o que você está querendo saber. Então vamos lá, que eu vou explicando passo a passo para você. Antes disso, quero te pedir que você curta esse vídeo, comenta, se inscreve, ativa o sininho se você não for ativo ainda, porque nesse canal tem muito, muito conteúdo. Acho que basicamente, não sei se tudo, mas o que você pensar em recém-nascido, eu tenho certeza que você encontra as respostas aqui, porque eu tento fazer vários vídeos para ajudar muito, muito vocês aí com os bebezinhos em casa. E é legal curtir, comentar, se inscrever e interagir com o vídeo, porque o YouTube entende que esse vídeo é legal, que ajuda as pessoas, então entrega para mais mães e vocês me ajudam a ajudar as mães do Brasil todo, tá bom? Beleza! Então vamos lá, o que você vai precisar? Vamos começar pelo começo. Para começar, você precisa acreditar em você. Eu falei isso no começo do vídeo, mas eu não tô brincando. No começo, parece que não vai dar certo, porque assim, tem mulher que vai tirar, vai extrair leite, vai conseguir já bastante leite. Mas a maioria não é assim que funciona. O corpo demora um tempinho para entender. Então assim, às vezes vai parecer uma loucura, vai parecer exaustivo demais, mas assim, ó, confia, acredita em você, você está certa, é o melhor que você pode fazer pelo seu bebê. Vamos com calma, mas vamos acreditando em si, né? Eu sei que é muito difícil essa fase de sair de casa, né? Deixar o filho em casa ou com o babá, ou com a mãe, né? Com a avó, na escola, onde for. Não vai ser fácil de maneira nenhuma. Eu, quando deixei a Letícia primeira vez na escola, e olha que ela tinha 1 aninho, a minha vontade era sentar no meio fio e chorar. Porque eu não sabia se estava fazendo certo, a gente nunca sabe. E a nossa vontade é agarrar nosso filho e colocar embaixo da asa, né? Se você decidiu que você precisa voltar a trabalhar nesse momento da sua vida, é porque é o melhor para você, é o melhor para o seu filho, é o melhor para sua família. Então vamos firme nessa decisão e segue em frente. Não é fácil? Não é fácil. Mas todas nós passamos por isso, pelo menos a maioria, né, das mulheres passam por isso. Então fique tranquila que vai dar certo, é o melhor que você está fazendo pelo seu bebê e vai dar certo sim estocar o leite. Acredita em você e segue firme, segue em frente que vai dar certo. Então, para começar, você precisa entender a fisiologia, né, da mama, assim, do leite materno, como que ele é produzido. Ele é produzido sob demanda. Então assim, no começo, né, tinha leite que vazava, que era um monte, teu corpo não sabia ainda quantos bebês eram, né? E, tipo, qual a quantidade de leite, qual que era a forma, então produzia muito, muito leite que vazava. Por volta dos 3 meses, o seio começa a entender a demanda do bebê e começa a diminuir. Não é que diminui que não vai ter leite pro bebê, não. Só para com os exageros, né? Para de vazar para que a mulher comece a ter uma vida um pouco mais perto do normal. E sim, tem todo o leite que o bebê precisa a partir do momento que ele suga ali, que ele mama, de acordo com a demanda do bebê. Só que agora, para você fazer um estoque, você vai precisar tirar um pouco mais. Então você precisa contar para o seu corpo o que você precisa. Como é que você vai fazer? Então assim, você vai precisar colocar horário, né, no dia, e eu vou explicar um pouquinho mais para frente melhor isso, mas eu quero te contar que assim, não é só porque você quer tirar leite do seu seio que você vai conseguir. Tem mulher que consegue, que maravilha que consegue, mas a maioria não é assim. Então no começo você vai tirar 5 ml, 10 ml, tudo bem, beleza, maravilhoso, você vai guardar no potinho e vai guardar, e daqui a pouco você vai tirar mais e vai conseguir. Entenda a fisiologia do teu corpo, não é porque você simplesmente quer que vai acontecer. Vai acontecer? Vai. Mas aos pouquinhos, você precisa treinar o seu corpo para isso. Outro ponto importante é como que você vai fazer essa ordenha. Tem ordenha manual, né, com a mão, a elétrica, que tem aquelas bombinhas que são elétricas, que você liga na tomada. Tem umas até que são duplas, né, que tem até uma foto, acho que da Katy Perry, acho que ela tava fazendo isso, que ela tava com o sutiã, né, de ordenha, que daí você acopla os dois.
Eu acho que era isso que ela tava. Você acopla os dois para extrair o leite, né? Tem duas bombinhas. E tem também a elétrica unitária, né? Para sugar, que dá para sugar enquanto o bebê tá mamando, ou sugar um seio por vez também. E tem aquelas que são mecânicas, assim, são manuais. A bombinha é manual, você fica. Tem um gatilho que você vai apertando e você vai conseguir tirar esse leite. E tem vários modelos, né? Várias opções. Tem umas que parecem uma buzina. E esse, a maioria das mulheres se machucam. Na verdade, eu só conheço uma pessoa na minha vida que tira leite com aquilo de boa, que é uma comadre minha, que ela bem, ela consegue usar aquele negócio. Mas eu tentei usar, me machuquei. Todas as mulheres que eu já vi que tentaram usar se machucaram, porque tem uma mecânica naquilo ali que a gente tem que ter paciência para aprender e fazer certo. Então, se você só tiver como usar ela, veja vídeos de como manusear ela, como usar ela para você não se machucar. Porque a gente pega e dá uma apertada forte, né, naquela buzina e o seio vai para dentro daquela bomba e machuca. Eu não quero que se apavore. Eu tô rindo de nervoso, tá? Então, assim, tem que ter cuidado. Essa minha amiga apertava bem pouquinho, acoplava. Né, mantinha o vácuo, deixava sair com calma, e assistindo, ia saindo leite ali de boa. Ela guardava de novo, com calma. Não vai pegar e apertar aquela buzina com força, acoplada no peito, porque aquilo cria um vácuo que suga mesmo e machuca, tá bom? Então, se for usar essa, vai com calma. Mas tem vários modelos, de vários valores, de, né, vários preços, e você vai ver ali qual que você gosta. Começa a pesquisar, começa a saber mais sobre, pra você ver qual que você vai gostar mais. Manual, a ordenha manual com a mão, também é válida, também dá certo, e muito certo. Mas você vai ter que saber que vai demorar um pouquinho para você desenvolver a técnica. Mas não tem problema, é super seguro, super, tá super certo e não há problema nenhum. Tem mulher que até mesmo podendo, né, adquirir uma bombinha de outra elétrica, mecânica e tal, ela prefere esse tipo de ordenha. Então isso é importante você ir pesquisando para você ver qual você vai se adaptar também. Então decida que maneira que você vai fazer para extrair esse leite. E tirando o leite, aonde que você vai estocar, né? É legal fazer, estocar quantidades pequenas, de 60, 90, até 100 ml de leite. Porque o leite materno, como eu disse antes, né, ele não é pasteurizado, ele não tem nenhum tratamento. Então é assim, você aquecer um pouquinho para dar pro bebê, né? Amornou, no caso, para dar pro bebê, acabou. Se o bebê tomou tudo, maravilha, não tomou, é ralo, é o lixo. Não dá para reaproveitar, entende? Não dá para reaquecer, não dá para voltar para a geladeira, voltar para o congelador. Descongelou, acabou. Ou o bebê toma naquela dosagem que você tá dando para ele ou joga fora, tá? Então assim, é bom você guardar, fazer pequenas porções de 60 a 100 ml para não ter perigo. Faz vários, né, e vai usando conforme precisa, e daí você vai se adaptando também, conhecendo a quantidade de leite que o seu bebê vai pedindo e vai demandando a cada mamada, até para não desperdiçar muito leite, né, porque é precioso pelas propriedades do leite e também pelo trabalho que dá, né, de a dedicação de tirar o leite e guardar. Então assim, não dá para ficar desperdiçando, é bem precioso mesmo. Então beleza, vamos armazenar em pequenas porções. Mas onde, né? Quais são os lugares que são apropriados armazenar? Tem assim, tem três opções para você. Tem aqueles pacotinhos de plástico que são próprios para isso, então você não precisa fazer nada, você vai pegar o plastiquinho, vai guardar o leite e vai congelar. Tem os potinhos de plástico, que tem potinhos que vêm próprios para isso, que às vezes até vem junto com essas ordenhadeiras e tal, dá para comprar mais. Eles são todos de plástico, a tampinha de plástico é legal também. E terceiro, que é o mais ideal de todos, é pote de vidro com tampa de plástico. Pode reaproveitar de potinho de café, você vai lavar, vai ferver bem, e eu já vou contar como fazer isso, e pode usar. Só que assim, usou para leite materno, né, o potinho limpinho, é só para leite materno. Não dá para um dia guardar leite materno, outro dia guardar molho, outro dia guardar tempero. Não, você vai pegar um potinho só para o leite materno. Mas dá para você comprar, na internet tem potinhos para vender, sabe? Ele precisa ser de vidro, o corpo de vidro e a tampa de plástico, porque a tampa de metal não pode usar, tem que ser de plástico. E assim, por que ele é o mais ideal? Porque o corpo do pote é de vidro. Tanto o plastiquinho quanto o potinho de plástico, eles acabam grudando, né? Eles aderem à gordura, então acaba grudando um pouco de gordura em volta dele. E isso faz com que o leite perca um pouco das propriedades. Então o vidro é o mais ideal de todos. Mas aí você vai ver aí qual você vai se adaptar, qual que você vai gostar. Tem os potinhos pequenininhos que são bem bons, porque ele vai guardar, né, aquela quantidade que você quer. Mas assim, veja qual que você se adapta.
Onde você vai ordenhar? Tem que pensar em como que vai ser a sua rotina. Antes, né, de voltar ao trabalho e também depois. Onde, dentro de casa, eu só quero dizer que não vale no banheiro. Porque às vezes a mulher se sente mais à vontade, mais segura, mais quieta. Só que assim, o banheiro em si é um lugar sujo, entende? Então, não pode. Parece óbvio falar isso para algumas pessoas? Parece óbvio. Mas não é óbvio. Às vezes a mulher vai procurar um canto que ela se sinta à vontade, que ela se sinta em paz, que ela se sinta bem. E às vezes a gente sabe, muitas vezes, que a gente recorre e foge pro banheiro, que é um lugar que ninguém, pelo menos por um tempo, não nos chama, né? Deixa a gente quieto. Mas assim, o banheiro não pode ser esse lugar, porque por mais que você tenha todos os cuidados de higiene que eu vou contar aqui, o banheiro em si é sujo, né? O ar do banheiro é sujo. Então vai contaminar esse leite e não vai poder ser usado, tá bom? Então assim, procura um lugar que você tenha esse conforto, que você tenha essa paz. Manda todo mundo ficar quieto, fala assim, agora eu vou tirar meu leite, vou entrar nesse quarto, não quero ninguém aqui, vou ficar na cozinha. Tem que ser um ambiente limpo também para você conseguir ordenhar e guardar esse leite. E depois que você voltar a trabalhar, onde que você vai ordenhar? Tem geladeira no teu trabalho que você possa, né, extrair o leite, guardar e colocar na geladeira? Não tem? Então assim, o que que você vai precisar fazer para se adaptar? Não tem geladeira, não tem problema. Você vai precisar, né, de uma bolsa térmica. É, ou até uma caixinha de isopor, aquelas geladeirinhas assim, né? Daí você vai precisar resfriar isso, então vai ter que ter bolsinhas de gel, gelo, alguma coisa para você manter, fazer uma geladeirinha particular ali para você poder guardar o seu leite. Congelar no trabalho não é o ideal, porque no transporte você pode descongelar ele. Se for algo muito perto, que você vai tirar e vai colocar ali, vai chegar, vai manter congelado, pode ser. Só que assim, a chance de descongelar um pouco já é um risco muito grande, que é melhor você não congelar. Deixa gelado. Eu já vou falar dos tempos que o leite materno dura, né, aguenta, fora da geladeira, na geladeira e congelado. Mas então o ideal é você manter ele gelado, bem resfriado, vai para casa, chegando em casa, já põe no congelador para guardar esse leite. Tem que ver onde que você vai tirar e se tem uma estrutura mínima, né, uma geladeira pelo menos para você guardar esse leite, para poder guardar, ou você vai ter que se adaptar com relação a isso. Então, chegamos na parte de como você vai oferecer esse leite. Eu já vou contar mais do leite, os prazos, como ordenhar tudo, tá? Só tô tentando fazer uma linha de raciocínio para eu não me perder, para conseguir te ajudar. Outra coisa que a gente precisa pensar é o cuidador. Quem vai ficar com o seu bebê? Quem vai oferecer esse leite pro seu bebê? Então você vai ter que treinar ele. E antes de treinar ele, você precisa decidir como que você quer ofertar esse leite materno, né, que você ordenhou pro seu bebê. Não posso deixar de falar que a mamadeira, ela é uma opção muito perigosa. Ela traz muitos riscos de desmame precoce, porque a sucção feita na mamadeira é diferente da feita no seio. A mamadeira, a chupeta, qualquer bico artificial tem uma sucção negativa, e o peito é feito uma ordenha. São os mesmos músculos da face que a gente usa para falar, para mastigar, é feito para fazer ordenha, né? Tipo um treinamento. E bicos artificiais, chupeta, mamadeira, bico intermediário, todos os bicos artificiais, essa é uma sucção negativa, é feito para trás. Por que que causa desmame, né? Porque ensina o bebê a sugar de uma maneira que ele vai repetir no seio de forma errada e vai fazer com que ele ordenhe menos leite, fique com fome, a mãe acredite que tá sem leite, comece, né, a aumentar a quantidade de complementos, dosagens, e faz com que vire uma bola de neve e chegue ao desmame precoce. Não posso deixar de te falar sobre isso, então você precisa ver qual é a opção que você vai escolher segura, né, para não causar um desmame precoce. Quais são as opções seguras, então, né? Pode ser um copo normal, ou um copo pequenininho, um copinho de cachaça, aquela xiquinha pequenininha de café, sabe? Pode ser também colher normal, você vai dando como se estivesse dando uma papinha. Pode ser a colher dosadora, que ela é bem legal também, porque ela tem um corpo tipo de mamadeira, né, que você vai fechar, só que no lugar do bico tem a colher. Então ela não vai alimento fácil, assim, pro bebê. Você vai apertando, vai encher a colherinha e você vai dar pro bebê. Ele é mais prático do que uma colher normal, né? Ele é bem mais fácil. Tem aqueles copos 360 que ele é fechado, né? Então não tem como derramar, então a hora que você vai ofertar pro bebê. Mas isso geralmente são bebês um pouquinho maiores, de 3, 4 meses, que conseguem, né, sugar ali. Não é feita uma sucção negativa, o bebê toca no copo e vem é liberado um pouquinho de líquido para ele. É bem legal, dá para você comprar, né, tanto o copo quanto a colher dosadora, porque senão é um investimento jogado fora, porque mesmo que o bebê não se adapte agora, ele vai acabar usando depois na introdução alimentar. Então eu acho que vale super a pena. Vale falar do copo 360, que se há sucção, há risco de confusão de bico, confusão de fluxo,
confusão no jeito de sugar, né, do negativo, da ordem, que eu tava explicando pra vocês. Então, assim, tem alguns copos que não são tão bons assim com relação a isso. Eu vou deixar um link na descrição desse vídeo, de um vídeo que uma moça vai mostrando vários copos, e é bem legal, porque ela vai falando deles, e aí você já vai tendo uma noção de marcas e tal, e qual que você vai querer comprar, e que não tem esse risco, né, da confusão de fluxo. Isso é bem importante. Vale lembrar que um bebê ama o seio. A coisa que ele mais ama na vida é o seio. Então, você vai oferecer outro meio dele se alimentar, ele não vai gostar. Ele quer o seio, ele não entende que a mãe precisa sair, precisa ir trabalhar. Não precisa sofrer com relação a isso. Eu sei que eu falar que não precisa ir. E nada, eu sei que é a mesma coisa, que a gente vai sofrer do mesmo jeito. Mas assim, entenda que o bebê ama o peito e que ele só quer mamar no seio. Só que por alguns momentos você vai precisar se afastar dele e ele vai precisar se alimentar de outra forma. Quando vocês estiverem juntos, volta livre demanda, o bebê vai mamar, vai gastar toda a necessidade de sucção dele no seio e vocês vão matar a saudade e vai estar tudo bem. É só por um tempinho que você vai se afastar. Então precisa ter paciência de treinar o bebê, de mostrar que ele é uma fonte de alimento, que ali também é legal, que dá pra acontecer. Então assim, nas primeiras vezes não vai dar certo. Né? Com o copo que você usar normal, vai acontecer de molhar o bebê, vai derramar, vocês vão se estressar, o bebê vai empurrar, não vai querer. Mas é porque vocês estão conhecendo um novo jeito, né, de se alimentar e de alimentar o bebê. Então tenha paciência, no começo não vai ser fácil com nenhuma das alternativas, sabe? Então vai com paciência que vai dar certo. E daí entra no ponto que eu tava falando de treinar o cuidador. Nós estamos numa época, né, que a gente tá mudando um pouco a sociedade está sempre em movimento e tá se mudando e melhorando, né? Gosto de pensar nessa parte, né? Que tá melhorando. Não adianta a gente querer que os nossos pais, os nossos tios tenham a mesma cabeça do que a gente. A gente tem acesso a muito mais informação, a gente procura muito mais informação do que eles na época deles, né? Até as informações que chegam pra gente é muito maior, né? Então a gente consegue escolher o que a gente quer fazer. Não é que eles não vão mudar de ideia, é que eles não conhecem. Então você precisa ir com calma, com paciência, contar pra essa pessoa, né? Por exemplo, ah, eu escolhi o copo. Então explicar pra essa pessoa, olha, não vou dar mamadeira, eu sei que é um método mais fácil, mais prático, mas pode causar confusão de bico, eu quero continuar amamentando, né? A sucção é feita de forma diferente no bico, na mamadeira e no seio. Então explicar para a pessoa e, né, dar um tempo aí para a pessoa entendendo e assimilando isso, e a pessoa vai ser parceira, vai te ajudar, vai querer te ajudar, e daí você vai contando para ela como que vai ser feito. Então, assim, tenha paciência com relação a isso, né? Você tem o método que você quer usar e precisa tanto, né, orientar quanto ensinar a pessoa esse novo jeito de fazer. Então tenha calma, tenha paciência que vai dar certo. É exigir muito de você? É exigir muito de você, mas ser mãe é isso, né? Mãe e pai, a gente vai se adaptando aí na vida pra gente fazer o melhor pros nossos filhos. Mas tenha calma que vai dar certo. Então precisa treinar o bebê e treinar o cuidador para conseguir alimentar o bebê dessa forma, e até com relação ao leite, né? Como é que vai aquecer, como é que vai ofertar, como é que faz, que eu vou contar tudo isso para você saber já chegar com a cartilha toda completa para a pessoa que vai cuidar do seu bebê. E vou colocar aqui para vocês também, na descrição desse vídeo, um vídeo que eu fiz falando como oferecer o leite no copinho. Porque isso é importante, às vezes a gente vai dar e vai, ou jorra leite, né, na boca do bebê e vem muito fluxo pro bebê, ou então dá pouco, né, e o bebê tem só o que ele molha na língua, tem que tomar. Então assim, precisa, não é assim que faz, né, tem todo um jeito de oferecer, de inclinar o copo na boquinha do bebê para ele tomar. Eu vou deixar esse vídeo na descrição para vocês verem, que ali eu tento explicar como fazer, como ensinar o bebê e como dar, que eles aceitam, sabe, não é algo assim impossível, difícil, é mais difícil pra gente se adaptar do que pro bebê. Então vê esse vídeo, acho que vai te ajudar, e saber que precisa ofertar, né, nos primeiros sinais de fome do bebê, não deixar o bebê ficar irritado, que daí fica mais difícil ainda, tanto agora no treinamento quanto depois. Então o bebê começou a procurar, né, querer mamar, já fica esperta, sabendo dos horários, já oferece um pouco antes pro bebê ir mais calmo e ser mais fácil essa alimentação do bebê por outros meios, né, além do seio materno. Então, pessoal, vou ter que cortar um pouquinho o assunto aqui, porque esse vídeo ficou muito, muito grande e acaba tornando cansativo, né, difícil de assimilar todas as informações. Fica calma, eu vou continuar o vídeo, continue falando, fica tranquila. Eu vou colocar no próximo dia
Toda terça e quinta, às 18h, tem vídeo novo no canal. Então, no próximo dia de vídeo aqui no canal, vai ter a continuação pra você. Nesse segundo vídeo, fala sobre a ordenha, como você ter os cuidados, né, pra fazê-la, como criar uma rotina, né, pra você conseguir uma boa quantidade de leite. Então, assim, a partir do dia 1º de outubro já vai estar lá. Se estamos além desse dia, vou deixar o link na descrição desse vídeo que vai ter, que você já vai ali pra segunda parte, tá bom? Se não, você tá vendo já logo que foi postado, fica tranquilo que na próxima quinta-feira vai estar aí pra você poder acompanhar e saber tudo e ficar tranquila que vai dar certo sim, tá bom? Beijos e até quinta!